colchões Real Wood. Colchões de mola com 120 anos de tecnologia, mais de 30 modelos em exposição. Com o melhor preço do Brasil e o pagamento em 12 vezes sem juros no cartão e a parcela <laughs> é uma micharia Real Wood. Permita-se este conforto, porque você merece o melhor. Histórias de Gramado. Oferecimento Razenbir Cerveja de Gramado. Verti, Stada e Co. e Realwood Home Store. Boa noite a todos. Estamos iniciando mais um episódio de é, Histórias de Gramado, é, num patrocínio de Razenbir Cerveja de Gramado. Verte Estado e Com e apoio da Real Udo Store. E hoje estamos recebendo aí a grande amiga, né? para mim é Mari Vilrich, né? Maria Helena Acorce Vilrich, é, professora, foi diretor do Centro de Cultura. Tem uma história muito bonita né? com o avô, Antônia Corsi, seu gerse, na área de música, área de é, valer de escultura, área do artesanato, né? o seu Antônio, pai do, nosso pai do artesanato, né? a tua mãe também professora, enfim, é uma história muito bonita. Então, te convidando aí para passar um pouco né? daquilo que nós tivemos na nossa infância, adolescência até hoje, e que muitos gramadenses não conhecem, muitos que estão aqui não imaginam né, do que era a nossa cidade há 30, 40, 50 anos atrás, né, mas Não dizendo que tu tenha, você tem idade, <laughs> mas na verdade Pode tu dizer tem uma a vivência. Verdade, não me <laughs> uma vivência muito grande aqui em Gramado. Então, para ti dirigir é. a nossos telespectadores aí. Que bacana, Luia, que satisfação estar aqui hoje. Nesse dia né, chuvoso, chuvoso, nublado, nós estamos no meio da nuvem, né, como é gramado, <laughs> nem só nublado, uma serração é. e a gente aqui para falar da nossa cidade. Estou muito orgulhosa. Obrigado, Maria. E a gente fica feliz aí. E, e assim, Mari, é, nós já recebemos aqui muitos amigos nossos entrevistados, pessoas de mais jovens, pessoas de mais idade e, e todos contam episódios, histórias e, e, e um gramado que, como eu disse antes, muita gente não conhece, né? Tu nasceu aqui no centro, né? Vamos dizer, como eu falei, tu é de uma família muito tradicional de gramado, né? Tanto a dona Teresa, tua mãe professora, né? Muitos e muitos anos, teu avô, seu Antônio, Antônio. Corse, famoso, né? Que Por Deus. ser o pai do artesanato, aquela pessoa que uh, foi um dos primeiros, né? Os pioneiros nessa, nessa área principalmente ligada a vime, né? O trabalho com vime e tá? tal. O teu pai além de empresário também músico, né? Exatamente. Então, então uma história muito bonita. Então, assim, a primeira pergunta seria se assim, tu nasceu aqui no, no centro mesmo, próximo do centro. Como é que era o, o teu entorno aí da tua casa aí na tua infância, Mari? Então, Luia, eu nasci no centro de Gramado numa casinha que é uma, para mim uma poesia, minha casinha. A vida toda na, na rua São Pedro atrás do cinema e era um chalé de madeira que é pouco foi já né deixou de ser o chalé como a gente lastima muita coisa em Gramado Sim. mas o progresso vai indo e a gente também vai seguindo se pudesse preservar eu né teria preservado aquele chalé porque era um chalé encantado, eu sempre digo. Eu nasci numa casa encantada, eu nasci numa casa cor-de-rosa, na frente do Colégio Santos Dumont, e tive uma vida, uma infância, uma vida cor-de-rosa. E eu, e eu digo, a minha casa era cor-de-rosa, e, e é, para te dizer que o endereço que a gente dava, às vezes, era Marie casa cor-de-rosa em frente ao colégio. E tu, quero dizer que chegou uma carta uma vez, de uma pessoa, de uma amiga, com assim, Mari, a cor-de-rosa em frente ao colégio. Então, essa era a nossa vida em Gramado. Né? Assim eu me criei no centro. Como uh, o centro era o meu playground. Né? A gente vivia uh, e por tudo, uh, pela praça, pelas ruas, Uh, de uma forma tão natural, tão espontânea. Uh, tu falaste da, na, na minha mãe, né? a professora de São Somão, uh, também foi professora da Escola São Pedro, ali da, das irmãs, das freiras, agora o, o Escola Senicista. E eu me criei, então, uh, da, da, vizinha das irmãs, é. da, uh, dentro da, do, do Colégio São Pedro, praticamente. né? A gente fazia até aquela malandragem de tocar a campainha e sair correndo quem não né, quem é, né? É, <laughs> e, legal, e, legal. e também para mim era muito fácil porque eu só atravessava a rua né tocava Sim. campainha e corria para minha, minha casa mas a gente pegava como eu vivia na janela eu pegava sempre as as, as, as crianças fugindo né a gente hum. ficava ali olhando olha só legal. falando tá tocando e, assim e, obviamente que na época não tinha asfalto ali né ah, então ah, ah, o entorno teu aqui porque hoje atrás da casa falou em frente ao colégio Santos do Dumont hoje né então atrás o, nós temos o cinema tem a, o, a praça Major de Colete, o próprio lago da Voz, onde é que nós estamos hoje e, e como é que era esse teu entorno assim e, e onde é o onde é o colégio hoje o que que era quando tu era Bem criança, mas então, assim. uh, o pai adquiriu essa casa na São Pedro em 50 e, e um por aí, e eu nasci em 60 e me criei ali, né, todo tempo, uhum. e realmente ali não tinha nada, onde a escola Santos Dumont uhum. era uma pedreira. Uma né? é, era uma, assim, um, um ermo com pedras, um, um uhum. local não pedreira, digo de, sim, de explorar, sim. mas enfim, um local ermo. E, e pertencia à a, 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 a igreja. Né? Assim, com uma escola, aquilo ali era tudo tem que Sim, o próprio prédio cenecista hoje ainda ainda é, pertence à Exato, a igreja. Exatamente. Como é, Exato. A... E, e realmente não tinha asfalto, a gente acompanhou então o asfaltamento da, da São Pedro, uhum. que eles gritavam assim, fogo, e a gente tinha que correr para trás da casa, porque caía pneu em cima da casa da gente, tudo, né? <risos> <risos> Quando iam... É bem isso, era um era, era barato. E... E o Santos Dumont eu comprei a, a, a obra, eu brincava na obra. Inclusive, era amiga da, da menina, da filha do, do, do mestre de obras, a Márcia. E a gente viu aquilo lá tomar forma, de, de um forma jeito, de jeito e brincava lá dentro. Inclusive. Uh, a gente tinha aula no Santos Dumont tu te lembra isso Luí? quando a escola uh, ela não estava terminada sim ainda. sim era no a segundo ou terceiro piso a né? aula com a, a, é. a, aberta né isso a gente subia as escadas era fizeram aliás fizeram de cima para baixo Santos Dumont foi, né foi fizeram foi de cima para baixo Eu começaram tinha lá a em biblioteca, cima biblioteca é. um auditório é. E As o, salas de aula. De aula assim, e depois aberto. E a gente, é. inclusive, fazia educação física ali, tudo como é que podia, né? É. E, às vezes, outra coisa interessante que eu adoro contar, a gente corria para fazer educação física no, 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 na prefeitura. No, no, no salão de de, de na, lá no, no, atirado, no ginásio, no ginásio porto, porto, de esportes da prefeitura e a gente saía correndo pela cidade uh, uma hora tinha né para ir até a aula de educação física hum. lá no esporte e a, a criançada saía pela cidade solta correndo com, quando hoje Algum pai, a gente vai poder né, sair numa cidade assim, sem, sem cuidar, é, sem nada. Quase atravessa... impossível. Não. Luiz, a gente atravessava a bordo, a atravessava a rua pois e é. ia por lá e, e tinha aula de educação física no. Eu, eu não, não sei se tu chegou ainda a pegar esse tempo, tinha uma pracinha de infantil aqui na esquina, onde é que é hoje a, a Rua Coberta. Claro, um, é um, claro. A gente chamava pra, parque de, pra, a pracinha, Deus, né? Tinha, Balanço, corredor, né? era a Escola Santos Dumont. Que é exatamente ali onde tem é é a loja Paquetá, a Casa da Bruxa. ali. na esquina. Então, isso aí, é, né? Tinha a Escola Santos Dumont de Avançú, né? Isso. E, e ali uma pracinha, é, a pracinha. Uh, era onde a gente brincava isso. com argolas. nas argolas... Né? As argolas. as argolas é, também. Eu não conseguia me pendurar, né? Era isso. muito bacana, gurizadas é, e, e tinha ali um, uma, uma tendinha que vendia frutas. Exatamente. E coisa assim, tinha, né? eu, eu, eu não consigo lembrar quem era o proprietário, Exatamente. mas era, era parceiro nosso. Não, e, sim. A, é. Até até o K contou, contou tem uma história muito engraçada essa fruteira aí, uh, que ele jogou a fruta no. no e pegaram no ar a fruta. Eu sei, eu não, não, não lembro mais o nome dele. Mas tinha uma fruteira também então, ali onde é que a rua é, coberta hoje, exatamente, né? É exatamente, exatamente. Que, fico imaginando, né? O, o centro de gramado com uma pracinha com uma fruteira, que né? Maravilha. Que maravilha. Isso aí... E, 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 e na, aí Dando sequência, tu falou antes onde é que é o Banri Sul, era o Colégio Santos Dumont, prédio de madeira, muito Exato. muito bonito ali, onde é que é a Oi e, e o Banri Sul, né? E tu chegou a estudar ali, estudei. porque a tua mãe era professora ali, sim, né, dona Teresa né? Tu chegou a estudar? Claro, eu estudei no, no, no Santos Dumont, uh, uh, que era o colégio, né? Sim, Santos sim, o Colégio Santos e, Dumont. E era uma escola muito aconchegante de madeira, é. se a gente pudesse preservar, né? verdade tudo acontecia ali, né? As festas de São João, na rua, Sim. na escola, na esquina, as fogueiras, Uh, as, uh, as sopas, né, da dona Hermelinda. Ah, sim. Né, o sopão. Mubarak. E, e da dona Hermelinda, Dona Ida. Dona Ida, né? Barbakov, tá São inesquecíveis. Né? É, exatamente. E exatamente. aquela sopa parece que a gente sente o, o, o cheiro sim, ó, até, hoje. até hoje, o sabor, né? É incrível. Do sopão né? do, é. do, do Santos Dumont. Tinha um chocolate. Um chocolate, o chocolate quente, lá, quente lá, também, esse, é, com pão, também. um pão feito bacana, na hora. Bacana. E a gente, o, o Santos Dumont, então, foi construído. Na década de. no final de 60? É, ele, ele foi 70. inaugurado em 72, é, 73, é. por aí, mas é. nessa época aí. E, e... e aí eu morava, então a gente via. Sim, via e, tudo. Tu, e, e, e tinha alguns vizinhos, assim, que, amigas tuas que moravam perto da tua casa, ou vocês estavam meio isolados aqui? Não, daqui? a nossa vida era muito, muito integrada com a vizinhança, como era bom, né? É. Essa, essa, essa integração com a dona Graziella e o seu Raimundo Bisol. Sim. eram assim praticamente colados né hum. o pai conta que até faziam roubavam as galinhas do vizinho às vezes de propósito e convidavam o vizinho para tomar o brodo junto né? <laughs> roubavam galinha aqui na São Pedro é, criava disse, a galinha na é, São Pedro o pai disse, né? uma, uma vez convidamos o, o, o Raimundo para tomar um brodo de madrugada e o Raimundo chegou e disse assim, mas oh, não, não, tá faltando umas galinhas aqui em casa. E, eles, e ele, tomando o brodo da galinha deles, tinham roubado uhum. a galinha para. Brincadeira, claro, né? Claro. Aquelas coisas que faziam. Ah, uh, o era... próprio. Uh, ele tomando o brodo da própria da galinha dele. A galinha, tem galinha saber. era ali, E o... também o seu, seu Brolio aqui, o seu Décio, as meninas, o seu Décio, era muito. Me... E o seu Arnildo, eu não posso deixar de falar da venda ah, do seu Arnildo, né? O, o seu Arnildo chama. Uhum. Que era. Que é em clássico. frente à Câmara de Vereadores. É, exatamente, naquele prédio ali, é. que ainda está o prédio. É. E ali na, na venda do seu arnildo a gente comprava bala, granel, né quebra-queixo, pirulito, <laughs> e, e, e botava na, no caderninho. Sim. né E eu, então, como a minha mãe dava aula no Santos Dumont, eu passava a tarde com minhas amigas né em casa. E comprando bala e comendo, né? Imagina. Comendo bala a granel do seu Arnildo. Eu ponho, me lembro até da risada do seu Arnildo. O seu Arnildo Sim. era colorado doente, né? Colorado assim, doente. doente. É, vamos dizer assim, não, é, fanático, é, não, não é doente, uma, um, né? É um uma fanático, das, né? das, das, das pontos era... folclóricos da São Pedro é. e ali a, também a, a Perina, né? Com a Sander. venda dela. Sander, é... isso. A Perina Sander é. Sander. é, é, é... É, é o lado da Associação de Ciências e Caridades, é, as Damas é, de Caridade. Onde, que a gente é, chama. O, onde é, é hoje o. Tem uma o, lancheria ali e uma casa de música. É o, é o esquilo, exato, o é, esquilo é, não, como é o, é, é o. Castor. Castor. Isso aí. É, é. E, o, a, e aqui na, na São Pedro, também, né, a nível de história, a, a São Pedro terminava aqui na Avenida das Hortências, não tinha esse trecho não, que não subia Angelo visual. Né? Ali embaixo a, era uma oficina. Aliás, não, aquele trecho ali era bacana quando a gente ia para o tênis clube, né? que também era outra diversão na época é. era o tênis clube, era o, era o, a, a, o a recreio, Isso. o tênis clube. E a gente subia por ali também, era uma, uma pedreira, a gente diz, né? um morro de pedras sim, sim. E depois do lado era a igreja, a gente subia pelo meio do mato, pelo meio da, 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 da cerca, da sim, cerca sim. de arame farpado, com, com bois e. Com, com vacas. Sei, ali era na gente... região do. Tinha os seus Lore, Lorenzoni, Lorenzoni a turma morro toda do Lorenzoni ali, né? ali. A gente né? subia por ali é. pro tênis club Sim, No meio do mato. vê, No centro de gramado, né? Coisa incrível. E a gente dava no meio do mato, é. né, é, Outra coisa legal que eu, eu brinquei também foi na Vila São Pedro, porque aí a gente é. expandia as amigas. É. Eu tinha Carla Borer ali, que morava na, na rua. Do Correio. Sim. Então, quando ia brincar lá, a gente. Ah, vamos brincar no mato. Então, era na, no, na, Vila, São na Vila São Pedro. Na Vila São Pedro, Que era uma, uma delícia Sim, também. Que é, né? que é a atual Rua Augusto Zati. A rua Augusto, Zatti. A rua Augusto Esse, Zatti. lá em cima. É. Exatamente, né? É, o, o, a, ali era uma região. A rua a Garibaldi, ela também. Ela não existia salgado Filho. Sagado Filho foi construído nos anos 60 e poucos. Ali, uhum. né? Então tinha Garibaldi que terminava. Uhum. Ali, uh, enfim, até hoje o trecho que ela tem, né? E não ia pra Sagrado Filho. Exatamente. Então tinha a, a, a Vila São Pedro, tinha castanheiras ali embaixo, né? Exatamente. As, castanhas, a gente as ia castanhas. lá pegar castanha, Outro né? Outro lugar que a gente ia muito também, assim, como, como criança, e a gente andava solto programado, gramado, né, Luísa? Era o Parque Nor. Sim. Né? sim. A gente, O Parque Nor era os um, domingos, sábado, domingo. Isso. Ah, vamos passear. Então a gente subia aquele morro. Roubava é. do seu Bruno Riegel é. as ameixas é. <laughs> na subida, que ele o morava Bruno, ali, né? Sim, sim. E aí não tinha como a tentação é. daquelas ameixas. Eu sempre tu... digo pro o Romeu, eu digo, Romeu, eu muito roubei. Ele disse, vai, gramado, não tem quem é. não roubou. O, a, a, Não sei se chegou a pegar também na, no teu grupo, nas, nas turmas e tal, o pessoal que ia lá para o Lago Negro, a pé, para passar o sábado, domingo, tinha, tinha até trampolim ali, Imagina, né? Não, onde não... onde é que estão os, os barquinhos ali hoje? Ah, ali, é ali né? sábado, domingo, o pessoal daqui do centro ia fazer o um piquenique lá em cima, sei lá, tomava, com turma, banho, né? no lago tomava Negro, banho no lago, o lago Caco, Negro. O o meu marido, conta uhum. que ele tomou banho no Lago Negro. Isso, eu isso. não peguei ainda. Não chegou já... a pegar, Não, a gente, cheguei a, a, a tomar pegava. banho. Eu me lembro que eu andei naqueles barquinhos que eram, eram uma, uma, um barquinho mesmo, sim, não era? Sim, sim. Né? Pedalinho. Um era, um pedalinho. Era, não era nem o pedalinho, não, era um era remo. cheguei a pegar o finzinho, depois veio o pedalinho. Isso, isso lá em cima também na, já que estamos no, no, no 25 quando nós voltamos para o centro estamos tá lá no Lago Negro ah, também tinha aqueles grupos que vinham passar a temporada de férias aqui no 25 de julho né? também vem a gente tudo quanto é lugar também acabava fazendo amizade né? como isso era bacana essa é, né? interação do, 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 do turista que não era chamado de turista Sim, era o veranista, veranista né veranista, isso. Turista, era o veranista isso, é. aliás aquelas famílias que vinham no verão e que ficavam, né, de dezembro a, a março aqui, como os Vaquil, ali na esquina, agora uhum. onde é, é a Micael, se ali é a Magalhães. Jo, é, João Petri. O, o seu, é, é, o seu Lindolfo ali, Isso. vizinhos do seu Lindolfo, né? Isso. Ali era a casa dos Vaquil, então eles abriam, botavam as redes, é, uhum. quando abria o veraneio a gente já sabia, né? E no Tênis Clube também chegava aquele pessoal de Porto Alegre que tinha as casas aqui uhum. e uh, a gente fazia amizade, fazia é? Amizade, né? Amizade que muitos continuam até hoje, né? Muitos continuam até hoje. É, eu tenho e, amigos jovens, da, né? da... É, Aliás, Valiças. uma nossa amiga, convidei para vir aqui, né? Vou entregar oh, a falar. dona Nádia Praver, ah, né? Falar Nádia. Convidamos. É... A Nádia foi uma dessas pessoas que começou a vir aí com o seu gêmeo, com a dona Maria, né? enfim. E hoje, né? Hoje não, há muito tempo nessa de gramadência, mas também praticamente vinha nas temporadas, fim de semana. Falando. São amizades, amizades assim que tem até hoje, até né? Até hoje. Falando nos é. veranistas, a Nádia é um exemplo, é. né, de de, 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 de que, que o pai foi ficando e foi uhum. criando raízes, né, e foi vindo e foi morando claro. e foi construindo, como a gente vê aqui, tanta gente, né, que vem Sim, passear certo. ainda eu, turistas, eu, né? É, eu diria assim que, que vem que construir, Esse é um somar. diferencial que teve em gramado, né, que tem gramado que tanto o nativo daqui, como o no nosso caso, né, em nossas famílias aí, é, como, como o, as pessoas que vieram para Gramado, a maioria até vindo como veranista e acabaram se fixando aqui, acabaram criando uma cultura própria. né? Verdade, de, assim, é. em termos de, de empreendedorismo, em termos de qualidade, é né? incrível. Verdade. Que pessoas, como falamos, o Sr. é um que, né, um, lembrando o chocolate, né? o nosso, Verdade, nosso é. homem do, do chocolate, é. aí, a pessoa que foi responsável né, por, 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 por trazer esse produto, que hoje é marca de gramado, né? o chocolate. Né? E assim nós poderíamos pegar um monte de exemplo na, na área de hotelaria, na área gastronomia na, na, na área, área de indústria área comércio todas elas né mas Mari, falar assim ó é importante porque tu tem uma família assim cada um da tua família tem uma história né de então vamos começar pelo teu vô né o seu Antônio Acosta o que, que tu lembra dele ah. que para nós assim e muitas pessoas que estão há pouco tempo em Gramado, ah, tá, talvez já ouviram falar do seu Antônio chamamos ele o pai do artesanato porque tinha a indústria, sei, artesanal de na, com vimes, né, as famosas bengalas e outras coisas. Sim. O que que tu lembra do, do, do seu Antônio assim como cidadão porque ele é, também tinha uma participação comunitária Sim. muito grande, né? O, o a Dona é... Ana, né? A que a era Ana. O Vai é uma pessoa muito querida, muito bondosa, com um coração maravilhoso. Uh, a fábrica deles foi uma fábrica escola praticamente, eu sempre digo, né? foi uma escola de artesanato, porque todo jovem na época, bom, o Voveio uh, ele uh, uh, em 1927 ele começou com a indústria né? 27, que era ali, na... 100 que anos. era onde é Arezzo hoje, uhum. 95, anos, 95 atrás. anos onde era Arezzo né? começou, certo. o Voveio de Carlos Barbosa em 25, para a região da Tiririca, no Caracol que era gramado fazia uhum. parte de gramado Caracol né tem que dizer isso Caracol naquela ah, época meu pai nasceu lá e a gramadense e logo depois em 26 já veio para cá para o centro ali onde é a, a areja era, era, era a fábrica dele e então ele começou a construir a, a, a ensinar porque era muito da Itália né? Essa uhum. habilidade manual do Vime uh, ele começou e, e dali da região de Carlos Barbosa ele começou a ensinar uh, os, os filhos primeiro. Né? e depois uhum. os jovens e todos os jovens que que queriam uma, um ofício uhum. né que o pai queria que fosse um homem vai lá aprender com com o Antônio a ser a trabalhar então era assim a avó fazia os sanduíches para eles de, de, de amarrava né um, um queijo salame pão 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 caseiro às vezes o grosso e sempre tinha o um lanche, né? Que era, e é. quantos jovens trabalharam daqui, inclusive os grandes empresários agora? Poxa, é azote, muitos já né, começaram na, ir, na, e, na, e, na enfim, nessa agora... Por tá... isso que eu até hoje chamamos ele de pai, do artesanato, pai né? do artesanato. E ele tinha um, um produto assim, que, eu, que eu lembro que muito conhecido. Eu ouvia falar lá, eram as bengalas, né? Isso. E, e, e assim outros produtos de vime né? Ah, ele fazia tudo, fazia cadeiras maravilhosas. A empresa foi muito profícua porque vendia para grandes lojas no Brasil inteiro, inclusive na época de Natal as cestas, as famosas cestas de Natal, uhum. garrafões de vinho. Eu, eu me contaram uma história esses dias tão interessante uma prima minha que é sacaro, uh, eram uhum. grandes amigos. Uh, e essa cara veio para cá um dia e, e, e procurando a, o, o Acorce, a Acorce, Acorce. Então, minha prima mostrou, oh, essa é a rua Antônio Acorce, aqui mora a filha dele. Aí o um menino, filho, que já é um homem, é. Uh, encheu os olhos de lágrimas e disse, nossa, essa foi uma das melhores pessoas que a gente já conviveu e já trabalhou. Que e legal. que foi o, o seu Antônio, meu pai, o, também é. o tio Osmar, né, que depois... Ah, que bacana é essa que, cara que, a famosa de a Ana parte. REC se não me engano a, matri é, a matriz Rec, dele é, é a Ana REC acho que é a Ana REC né? e então essas bengalas elas eram feitas foi o primeiro case assim de, de gramado né de, de venda Uh, produto sim. porque ela ela era feita como uma bengala assim lá de Santiago da Compostela quando chegavam <laughs> é, para para tirar o, o com a função de tirar as pedrinhas né da da pessoa caminhar certo. pelas ruas não as pedras de, de, de ah, tirar a pedra entendi, da, da rua entendi. né de caminhando com a bengalinha e tirando abrindo caminho abrindo sim, caminho sim. e aquilo então todo turista que o veranista que embora sim, levava sim. A sua bengala do Antônio Corse, Assim como todo veranista também enchia o carro de hortência, né? Uma sim, época, quando eu ia embora, que era saía. sinônimo de isso. uma grande... Ornamentava os carros, né? De status, é. né? De chegar em gramado com o carro cheio de é, hortência. Eu não Imagina sei se tu você lembra, falando em cima da, da questão de Vime, é, que tinha a festa das hortênsias e tal e tinha os carros alegóricos e muitas vezes faziam as alegorias com hortênsia com vime com vime hortênsia é isso né? aí também é uma, uma coisa fantástica é. né eles faziam as um, caminhonetes né as decoradas todas. Com, isso. com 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 vime e hortênsia e o... Inclusive o próprio Recreio Gramadense, a, os bailes, também eram decorados, né? Com, com muitos com Vime e hortênsia, Com aqueles túneis de hortência, sim, né? Sim, sim. Completamente. É. Uh, era uma obra, uma obra né? É. Aquilo enchia aquele túnel de hortência. sim, E a comunidade se reunia, né? Para decorar. Toda a ajudar. comunidade colocando hortência e, hum. e enchendo os carros para levar a hortência para o clube, né, é uhum. Isso é fantástico. É fantástico né? Eu, no meu baile de debutante. Em 73, eu debutei. Debutei precoce, sempre fui precoce. Aí, em 73, eu tinha 13 anos, imagina. Eu ter com 13 anos. É, porque, é, ali, que, ali tu conheceu o cara. é Porque com o que o Engramado só tinha de debutante hum, duas vezes. Um ano aqui isso, e um ano em Canela. Isso, isso. Então, um ano aqui e um ano em Canela. Então, o ano que eu debutei, uh, eu ia debutar só no outro ano, da, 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 daqui a dois anos. E aí eu falei pra minha mãe: Olha, mãe, eu vou começar a sair porque minhas amigas já querem a boate. E a minha mãe disse: Não, imagina que a minha filha uh, vai uh, ir a boate e depois debutar. Então, ela me deixou debutar antes para eu poder. Para eu <laughs> poder ir nas lá. boates, né? Nas boates, nos Jogos da JEP, em Canela. Certo. E a gente também fazia aquela. Era um evento, né? Sim, quando a gente ia sim. Pra e fazia, Para a Jepe, fazia aquela interação jovem. Uhum. Também aqui, o Festival de Teatro, o Gramado já teve também, uma época, o Festival uhum. de Teatro. Uh, era a Dona escolar. Elizabeth que organizava, não? A Dona Elizabeth, então, é outra. Rosenfeld, um, né? É yes. uma, um, uma outra história bacana que a gente, jovem, meninas. Nós tínhamos o um grupo de violão da Marli Drexler e da Aliás, no final a Mari vai tocar violãozinho para nós <laughs> ah, aqui, né? Isso aí, isso aí. Me acompanha então, aqui, ó. A gente vai ficando velho e vai cada vez mais buscando o que a gente tem de, de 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 bom, né? Isso aí, mas... e, e o violão, a música é uma coisa que tá, tá muito dentro de mim, talvez isso. também muito incentivada pelo meu pai, claro, claro. que que meu pai era um seresteiro. É. Quando chegava o trem Gramado, ele conta ali, onde é a estação rodoviária, a estação ferroviária, uhum, né? E ele, também depois a fábrica do foi para lá. E ele então tocava violino junto com o seu Miral Drexler, com o seu Candiago, o seu uh, Cláudio, o seu Quirino? Querido. É, então eles tinham iam lá receber os turistas, os veranistas, sim, falar sim, essa sim. palavra, né? E, e tu uh, pegou esse esse, esse, é. esse lado. E tu e lá com a dona Elizabeth, tu começou a tocar é, também. E o pai também fazia saraus em casa. Ele reunia amigos uh, aqui na, na nosso chalé da São Sei. Pedro, que era maravilhoso. Tinha uma energia muito boa. Uh, e o pai re, é, reunia. Eu cansei, me criei ouvindo ele cantar né com os grupos, Sei até gesto. madrugada, nas serestas. Também fazia serenata para os veranistas muito ali no parque hotel com o seu Nina Aber que ele também reunia ali no parque hotel a, fazia as, as... Seu Nina gostava muito de música gostava também, né? muito é. de música é. É. Que era e... o quem construiu o hotel lá do o parque hotel, o o parque, né? hotel. O parque hotel o seu Nina Aber e hum. ele também uh, tocava lá reunia os, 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 os uh, hóspedes do hotel sim, né sim. e o pai então ia com o grupo uh, e então eu peguei essa veia né esse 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 encanto pela música do pai, da mãe também, que a mãe era uma professora daquelas, o Luia foi aluno. É, né? foi aluno. Sim. Durona. Muito puxão e, de orelha. E que ensinava realmente é. tudo, né? Inclusive sim. a cantar sim. inclusive os é. hinos. Só que né? isso Eu só não lembro da, da tua mãe de cantar, mas é, como professora. Sim, a mãe, é a mãe, eu, eu sei hinos assim, maravilhosos, que, que eu até ia hino do expedicionário, hino da aviação, hino do, da, Marinha, do, da Marinha, todos eu, eu sei isso porque ela, ela né, de toda essa. essa é, isso, né? Musical também ela tinha bastante. Mas depois, então, como a gente foi aluna de violão na nossa época, anos 70, né? 60 e uhum. fim, metade de 60 para 70, as meninas iam aprender violão com a Marli e a Jane. Marli Drexler. E, e a Jane Sorgat. E, e elas eram um amor. a gente ia na casa delas e tudo. Até eu fiz uma homenagem para ela esses dias com a letrinha, escrevia as letras da música, botava as... Os, é. as... Ela, a Marli, a Marli até há poucos dias o Paulo Drexler teve aqui, irmão dela, também. até nós comentamos, né? E ela, ela foi professora de música muito tempo. Muito. E a Jane Sorges também, é. né? A Jane... e, e a Marli então fazia integração. E a dona, então, aqui, eu estou pegando agora a dona é. Elizabeth por isso, porque a dona Elizabeth organizava saraus na casa dela. E ela organizava uma grande festa no fim do ano para integrar o gramadense com o porto-alegrense que ela tinha uma entrada muito boa uhum. né muitos amigos de Porto, Porto Alegre, Alegre e, e ela procurava então integrar quem que tinha em gramado quem fazia uh, alguma coisa em gramado ela organizava uma peça de teatro ela organizava um sarau ela organizava e nós meninas hum, ela nos convidava no então, Mar... por intermédio da Marli a cantar com ela tanto que o Gelson Oliveira nosso músico Sim. querido né que foi a a gente disse, foi criada da Ana Elizabeth foi a gente filhou com ela é exatamente. a família toda né sim, sim. e o Gelson, então sair uh, alçou alçou o mundo uh, por incentivo dela e ela uh, incentivava todas as áreas a gente fazia Uh, uma, uma época juntou ao 25 de Julho o, o Klein o Geraldo Klein a turma de violão da Marli a turma de teatro do, do da escola Sônia Sônia a Sônia Wagen a Sônia Petzinger e é. as alunas de dança a Marta Rossi e juntava então uma, uma boa o Gelson né? E a gente juntava e ela escrevia um texto, tem uma Sim. peça que foi muito bacana que é você, você já foi a Gramado, nega? Não, então vá. Parou de andar você, parou de E é. É, era muito bacana. A dona Elizabeth tem uma história aliás, até emendando porque sabe que nós temos um tempo curto, né, Maria? Passa muito rápido o nosso Passa. tempo, né? Ah, mas ah, então a gente vai atropelando alguns assuntos. Falando da dona Elizabeth, né, O nosso Festival de Cinema está chegando à em edição. Né? E a Dona Elizabeth, ela é sempre lembrada em função do Kikito. E esse ano, aliás, até vou pedir desculpa a Rosa Helena, mas dá essa informação, né? as homenagens, algumas das homenagens que vão ser feitas no Festival de Cinema vão ser com o Kikito de Madeira feito pelo Chicho, que... É um outro que discípulo maravilha. da dona Elizabeth, que foi a pessoa que esculpiu, acredito, hum. o primeiro Kikito em madeira aqui foi ele, hum. e ele vai fazer agora para o festival. Então, o que que tu, Mari, lembra do Festival de do Cinema? Dos teus primeiros festivais, ah, aquela criança, sei lá, adolescente do festival, o que, que tu lembra assim, o que, que tem memória? Bom, se eu, se eu começar a falar do festival, eu vou voltar toda a minha infância, né? Porque eu Mas participei é do, do festival desde o começo, desde a criação. Porque antes eram mostras né, de cinema. Sim. Eram, não era festival. Sim. E a gente era criança e o pai era da comissão da Festa das Hortênsias, que era tudo dentro. Uhum, claro. Festa das Hortênsias, Festival de Cinema. Uh, festival de, uh, a Festa das Hortênsias puxou o Festival de Cinema, né? Uhum. E, e a gente. Eu estava ali olhando tudo, na praça, brincando. E aquele movimento de atores, e aquele movimento de gente, e aquela coisa, e aqueles filmes, e, e movimento no cinema. E a gente, quando via, estava infiltrada ali, entrando no cinema. Sim. Né? Ah, não só vendo, como entrando. Pai, mãe, vamos lá, vamos, vamos, entrar aqui, entra pra ver o total com o um caderninho, ganhando o sim. Autor, Tu autógrafo. lembra assim o, aqueles primeiros atores que tu conseguiu pegar o tópico? Lembro, lembro bem, lembro é. bem que a meu Encanto era a Diniz Fati, a e o Paulo Chate. José, o jo, jo, José Leogoi, sabe por quê? Pela gravação do filme Gaudens Sentar assim ah, sim Que foi uma coisa engramada sim, aquele filme. Sim. Aquele filme Eu mexeu lembro, né? e não era, não, não era festival ainda, era um pré-festival, era uma amostra. O festival foi em 73, Sim, eles fizeram, né? Eles ficaram gravando o filme aqui, né? É, é. e o, aquilo foi, assim, um envolvimento com toda a, a comunidade, balneário, praça, uh, uh, Lago Negro, e, e aqueles atores, imagina o Diniz Fátima Paulo José, numa, já era uma maravilha, né? e a gente e eu me lembro eu entrando no cinema para ver Todas as era castigado em 73 certo. o primeiro filme foi o primeiro filme o né? primeiro, primeiro filme. vencedor né é, primeiro eu estava lá eu era uma criança e estava vendo Todas imagina porque isso porque o pai é, eu tenho uma história com o cinema também forte como falando do vô e do pai que que é uma parte do, do, do aqui do, do cinema era era do vô do vô Antônio e do uhum. meu pai Parte do terreno. Do terreno. Isso. Exato. Uma, uma é casa... o Romeu Dutra me falou assim. Ah, o Romeu te falou, é, era isso, uma é. casa, era uma casa isso. linda. Daquelas casas antigas de gramado, uhum. né? Dos, dos casarões de gramado, aquilo certo. era um casarão de gramado que era do vô. E uma parte era do pai, outra parte era da cúria, né, mais adiante. Certo. E a comissão pro cinema, uhum. né, pra, uh, visitou, então. E o vô, disse não, em prol de. Não, não... Deu. sim sim ah, mas peço um, do... um negócio de compadre isso a... agora tu falou foi uhum. uma, uma é, é, praticamente um né? tiver praticamente... como é importante né esse essa essa visão né que nós tivemos no passado é, né é. de alguns cidadãos hum. né? aliás de muitos né de de abrir mão de certas coisas não ter aquele egoísmo né e abrir mão para a comunidade Exato. foi muito importante, né? Muito Porque importante. nós chegamos onde chegamos por isso. É. Né? Não, não Que a gente falou, pena que a nossa casa saiu daqui, é. pena. É, realmente, só que hoje a gente tem orgulho do gramado é. que nós temos, né? E se deve muito a iniciativas como essa, é. né? De abrir mão. Mas o festival, realmente, assim, todos nós que estamos na... Né, uma... Assim, acompanhamos esses 40, 50 anos aí, nos 50 anos de festival, a gente tem essas lembranças, né, e, e realmente, né, são memórias fantásticas, porque o, a comunicação na época também não era... Não tinha nossa uh, celular, não, não, não tinha, tinha nessa... não tinha internet, então é. imagina tu vê um, um, um ator, ator lá, uma atriz lá tá vendo uma é. novela tá um pouquinho na tua frente, é, né? É, a gente ficava é. até com medo né? é. De chegar perto. É, me lembro da Sônia Braga quando ela gravou A Luz do Fogo. Ah, gente, aquilo foi... Não, foi, desculpa, A Luz do Fogo foi a Lucélia Santos. Santos. A Lucélia Santos fez fez Luz do Fogo. Aquilo foi assim também que ela aparecia nua numa ilha nela foi a primeira o filme se falava de uma da primeira no uh, nudismo né uhum. uh, uh, grupo de nudismo do Brasil e a, e a Sônia Braga a, a, a Lucélia, Lucélia Santos. Santos fez o papel dessa luz de fogo, verídico né foi mesmo uhum. existiu sim, a luz sim. de fogo que ela andava nua numa ilha uhum. e aquilo então chocou Imagina, né? a comunidade né? aliás muito na nossa comunidade teve que evoluir com o festival, né? Sim, sim, porque sim. muita coisa claro, lá civil... nós tivemos também muita muita muito movimento político, muitas assim, até quem pegou um período da ditadura da também. democracia, né? né? É, democracia, a mudança, né? A é... transição, né? Também. Eu né? me é, lembro que eu participei desse movimento, é. era uma, uma, uma moça e sim, ah, sim. Vamos lá os atores a gente vai ver Vamos pegar um cartaz, vamos pegar um cartaz, vamos pegar um cartaz Fazia parte, ah, né? A gente fazia parte e o, uh, e o e o festival ele teve esse papel e tem até hoje como grande divulgador de gramática. Amado, né uh, Mari tu também teve um trabalho eu diria assim nós teríamos muitos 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 assuntos mas nós vamos vamos ah, lá na uh, nossa no nosso, né? foi diretora do centro de cultura por muito tempo aí uh, praticamente quando iniciou né o centro de cultura que é que era uma antiga madeireira aqui, né, onde é que está a Câmara de Vereadores hoje e tal. Então hoje a gente vê assim muitas atividades na né, agricultura. Aliás há muito tempo tu mesmo falou lá né, dos anos 60 já tinha muita atividade e tal. Uh, e o que que como é que foi esse início assim quando passou dizer, a cultura a cultura ter uma certa organização? No momento que criou o centro de cultura tem diretor de cultura. como é que foi esses primeiros passos assim porque colocado, também tem hein? uma questão cultural é, é até uma redundância né mas tem que ter uma, uma formação né uhum. de, assim mudar uma cultura do município para reconhecer a cultura muito dizer bem assim. colocado Lula. é mais ou menos olha isso, né? que que assim ó o centro de cultura só o fato de ter sido criado uhum. né e ter sido reformado ali onde é hoje é a câmara que foi o Pedro Bertolucci, né, que uhum, fez, que entendeu a importância de se ter um local, né, e disse que que fosse onde a cultura fosse mais organizada sim. e estimulada, como tu diz. E, e, e esse foi então que a gente não tinha a Secretaria de Cultura, né, Luíno, não existia. Não. Tudo era em torno do Centro de Cultura e tudo se fazia para estimular a comunidade a, né, a prom se promover atividades a toda praticamente sexta-feira. Né, o teatro uhum. se promovia peças de teatro cursos uh, enfim o que, o que o que o que rolou naquele centro de cultura central aqui foi foi muito mas assim ó a comunidade sempre tendo que ser uh, estimulada estimulada o né o aluno né o estudante uhum. uh, principalmente porque nossa a comunidade trabalha muito né e às vezes não tem muito tempo para o lazer Sim. isso a gente constatou então que realmente fosse um, um jeito de que pudesse o, uhum. a comunidade usufruir é, né? e, ela, e foi foi uma semente interessante porque ela ela cresceu né hoje hoje nós temos uma estrutura já na de cultura boa né nós temos até grandes é, os eventos bonitos lá ali no centro de cultura né Nossa. bacana mas isso aí eu, te, eu acho também tu tem um sentimento de ter colaborado né ter ah, participado né? ter ajudado perdemos alguns amigos que que ajudaram é lá verdade, no início, né? É, Infelizmente, é verdade, né? A vida é, tem isso, ela é, nos tira, né? É. Mas eu acho que esse sentimento tem, né? De, tem. de, de ter contribuído eu muito. Tenho, eu tá tenho. contribuindo porque tu continua, né? Ah. É, de uma forma ou de outra, tu é uma ativista cultural, ah, né? Ah, que legal, é, Eu tenho, eu é. tenho esse sentimento assim de ter, de ter feito bastante, de ter uh, incentivado muito jovem. E até hoje eu encontro gente na rua, né? E nos colégios e nos lugares que eu vou. Mari eu fui ver tal coisa lá no Centro de Cultura. Eu fui ver Tal peça uhum. eu fui eu fui fazer tal curso uh, aqui o Roger que é um músico também que já tá se botando e gramado começou ali uhum. é né com a gente emprestando o piano para ele estimulando então fazia o chá 5 fazia sempre preocupada imprimir a programação né porque tiver agora como a facilidade que a gente tem com a internet a gente fazia uma todo ou todo mesmo a programação impressa né cada mês e distribuída via via correio muitas vezes ou ia nas casas levar então convite. era um trabalho difícil é. né de, por isso de que é uma foi uma semente muito é. importante né porque sempre tem que ter os pioneiros não, não diria o pioneiro na cultura porque nós estamos falando teu avô Uh, o artesanato é a cultura, né? diversos uh, segmentos, mas no sentido de uh, institucionalizar a cultura, né? É, isso que eu acho é. que é importante. Né? A própria criação, primeiro da subsecretaria, depois da secretaria, sim, ela sim. acaba institu institucionalizando e com isso ela começa a ter uma, uma certa organização, organização que maior, começou com o centro de cultura, é né? É. E cresceu muito, né? A gente pode ver como a nossa cultura tá Sim. Agora também recebendo verbas, né? Uhum. Com todos esses. Uh, até a, a, a própria município oferecendo, né? Sim, sim, o... sim. Plan, é, o, um ajuda, ajuda, aí, para ajuda ser... exato, exato. e isso tudo é, é fantástico né ah, e começa assim quando a gente fica, começa quando a gente é criança de, com a minha casa ali meu voltando então hum. tu já está no finalizando sintetizando né a nossa sei, conversa sei. a minha casa na São Pedro era uma casa aberta para amigos e para a arte para cultura mesmo Sim. e era uma coisa tão natural que não era nada né uhum. era tudo muito muito espontâneo de fazer uma festa do chapéu ali com a, com a turma <laughs> que depois foi crescendo a festa do chapéu é. mas ali era uma reunião de amigos todos de chapéu é. com música com cachorro quente e a festa do chapéu é foi crescendo aí. e fizemos umas edições e as meninas que vinham só para dizer do é. Santos Dumont como Santos Dumont foi importante nessa parte cultural também. Quantas meninas vinham de Canela para estudar Sim, aqui? Vim, e vim, de vim. outros lugares? Ca... O Santos, Dumont, lugar, Santos né? Dumont foi um, um polo uh, estudantil importantíssimo foi. quando Sei. ele foi... É, uh, praticamente uma das poucas escolas de segundo grau, né? pública, estadual, da de, região. de segundo grau. Então, vinha na e de Nova Petrópolis, de Canela. E bacana. a minha casa, estendendo, Sei. era uma extensão, Sei. porque eu tinha uma casinha de bonecas, eu tinha o violão, eu tinha guitarra, então ali as meninas, ah, nós vamos ficar almoçando na Mari, o pessoal de canela. Sim. Vamos, almoçar aqui em casa, a mesa Sim. tá posta, vamos. Entrem. Então, as meninas de canela almoçavam é. lá em casa. Depois a gente ficava brincando à tarde, né? Isso. Comendo bala de quebra-queixo <laughs> e, e fazendo uh, os saraus, né? As músicas. e O pessoal de canela vinha tocar minha guitarra na claro. São Pedro. Tinha uma guitarra Isso. que eu ganhei com, com é. 15. Maravilhoso. 20. Mari, vamos ter que tocar aqui, porque tu vai ter que. Tocar o hino de gramado, tanto... Ai, mas antes Deus. disso aí, eu, eu sempre faço uma pergunta pessoal assim: o que que exemplo tu lendo da tua infância, tua adolescência, que que tu gostaria que continue hoje ainda tivesse em gramado, tivesse acontecendo em gramados, assim de que coisa assim que que, te, que tu tem saudade, que tu acha que seria legal ainda hoje acontecer aqui em gramado? Poxa vida, uh, da minha adolescência. Eu tenho uma saudade assim dos clubes, uhum. do tênis clube, daquela união que a gente tinha na piscina, o verão, os verões que ah, a gente ficava lá no tênis clube, bacana. né? A, aquela aquela integração com todo mundo, as boates do tênis clube, Sim. né? Um lugar para dançar, para se encontrar amigos, uh, o, a boate do, do da recreio, né? Sim. Mesmo as festas da recreio. Uh, depois foi tomando um. um é, foi mudando. Assim, né? é, o pessoal e, também. É, foi envelhecendo é, e aí foi perdendo um pouco, é, né? É, os costumes, os foram, costumes mudando, foram mudando. Os costumes foram mudando, exatamente. Né? Bacana. E também a ah, reunião né, musical, né? Sei, uma coisa sei, que eu gosto sei, muito sim. ainda. E continua. Que, então que agora quer... nós vamos ter uma palhinha aqui da Meu Mari. Deus vai, vamos do tocar. Céu. O, vamos lá. Vamos tocar o, o. É o hino de gramado? É, é ah, isso aí é fantástico. Aí, verdade, Vamos terminar música, com chave de ouro. Essa que... música foi o Letra da Dona Elizabeth e tá. com composição do Gelson Oliveira. Ah, tá. Não ah, é o hino de gramado. Não. É uma é, música em é, homenagem a gramado. Que, que a Marília Darius, da nossa querida Marília. Sim. Uh, queria uh, que, que se transformasse no hino de gramado. Beleza, Sim. então. Como a Marília foi tão batalhadora, foi. pela beleza e pela emoção. Ah, ela foi, né? Ontem, inclusive, era... nós estávamos tendo uma homenagem para a comunidade Luz Soriano e ele estava lembrando da a... o trabalho que ela fez para essa é integração né? também. Nossa, e na área cultural, Marília, né? É Tranquila, né? Então, é... realmente merece. Mari, tá contigo aí e nós vamos aos poucos encerrando o programa aí. Levante sol, levante sol. Espante as nuvens e a serração. Espante as nuvens e a serração. Morro Jamar cão horizonte, Pinheiros mostram seus contornos. E flores Terra dos meus amores Terra sem igual Gramado lindo recanto da serra com cascatas matas e flores Terra dos meus amores Terra tem igual. Muito bem, parabéns, aí, obrigado. Foi um grande prazer te receber, Mari. Queria agradecer aqui o patrocínio da Razembir, Cerveja Gramado, Verte Estado e Com, o apoio da Real U de História, Dizer que foi um grande prazer aí e convidar a todos para quinta que vem. Acompanhe mais um episódio de Histórias de Gramado. Boa noite a todos. Histórias de Gramado. Oferecimento Razenbira cerveja de Gramado, Verte Tada e Co. e Realwood Home Store. Colchões Realwood. Colchões de mola com 120 anos de tecnologia, mais de 30 modelos em exposição. Com o melhor preço do Brasil. E o pagamento em 12 vezes sem juros no cartão. E a parcela <laughs> é uma micharia. Real Wood, permita-se este conforto, porque você merece o melhor.